Olá, deusa linda! Aqui é Cíntia Vidal, sua mentora e consteladora familiar. Hoje nós vamos nos pedir perdão por sermos tão críticas, duras e julgadoras conosco. O auto-julgamento nos diminui como mulheres e nos limita em nossa jornada de autodesenvolvimento, além de travar todas as áreas de nossas vidas. Se alguma frase não fizer parte da sua realidade, declare mesmo assim, pois a dor de uma é a dor de todas. E a cura de uma é a cura de todas. Ouça várias vezes o conteúdo desse vídeo, principalmente assim que se deitar para dormir e ao acordar, porque quando estamos quase dormindo ou assim que acordamos, é o momento ideal para acessarmos nosso inconsciente e implantarmos novas informações positivas de amor, prosperidade, sorte, abundância, riqueza, feminilidade e para nos perdoarmos. Se você for ouvir o conteúdo desse vídeo ao se deitar para dormir, já a tela ficará escura para não atrapalhar seu sono. Mas antes de iniciarmos, para nós duas ficarmos mais pertinho, se ainda não estiver inscrita no canal, é só clicar em inscrever-se. Para eu saber que faz sentido para você esses vídeos com mantras de reprogramação mental, é só clicar em gostei, porque para você não custa nada, mas é muito importante para mim. E para agendar a sua sessão de constelação familiar comigo, é só clicar no primeiro link da descrição. Vamos lá, deusa linda? Escreva aqui nos comentários: eu me perdoo por ser tão dura comigo mesma. Agora, declare comigo. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com os meus cabelos. Eu me perdoo por ter julgado minhas pernas. Eu me perdoo por ter escondido meus braços por vergonha. Eu me perdoo por ter me comparado negativamente com outras mulheres. Eu me perdoo por ter evitado olhar no espelho por tanto tempo. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada da minha pele. Eu me perdoo por ter negligenciado os meus pés e cuidados com eles. Eu me perdoo por ter me sentido desconfortável com o meu corpo. Eu me perdoo por ter sido tão dura com os meus cabelos cacheados. Eu me perdoo por ter julgado minhas coxas. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com o meu próprio rosto. Eu me perdoo por ter sido tão rígida com a aparência dos meus cabelos crespos. Eu me perdoo por ter julgado minhas curvas. Eu me perdoo por ter sido tão dura comigo mesmo quando estava maquiada. Eu me perdoo por ter escondido meus braços por insegurança. Eu me perdoo por ter evitado olhar no espelho por medo da imagem que via. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada da cor da minha pele. Eu me perdoo por ter me preocupado demais com o tamanho dos meus seios. Eu me perdoo por ter me sentido desconfortável com a cicatriz que carrego. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com o meu peso. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com a forma do meu corpo. Eu me perdoo por ter julgado minhas rugas e sinais da idade. Eu me perdoo por ter sido tão dura com minhas estrias e celulites. Eu me perdoo por ter escondido meus pés, por achar que eles não são bonitos. Eu me perdoo por ter me comparado negativamente com as mulheres nas redes sociais. Eu me perdoo por ter evitado usar roupas que gosto por medo do que vão pensar. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada das minhas mãos e unhas. Eu me perdoo por ter negligenciado meu bem-estar mental e emocional. Eu me perdoo por ter me preocupado demais com a opinião dos outros sobre a minha aparência. Eu me perdoo por ter me sentido insegura sobre minha altura e proporções. Eu me perdoo por ter sido tão dura com o formato do meu nariz. Eu me perdoo por ter julgado minha barriga e não aceitá-la como ela é. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com o tamanho dos meus lábios. Eu me perdoo por ter escondido os meus olhos por achar que eles não são expressivos o suficiente. Eu me perdoo por ter me comparado negativamente com as modelos e artistas famosas. Eu me perdoo por ter evitado usar roupas de banho por insegurança com o meu corpo. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada das minhas orelhas.
Eu me perdoo por ter negligenciado meus cuidados emocionais e não permitir expressar vulnerabilidade. Eu me perdoo por ter me preocupado demais com a opinião de pessoas que não me valorizam. Eu me perdoo por ter me sentido insegura com minhas habilidades e capacidades. Eu me perdoo por me julgar incapaz. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com o meu sorriso e não sorrir com mais frequência. Eu me perdoo por ter julgado minhas mãos e achá-las pouco delicadas. Eu me perdoo por ter sido tão dura com a textura da minha pele e não aceitá-la totalmente. Eu me perdoo por ter escondido meus cabelos naturais por medo do que os outros pensariam. Eu me perdoo por ter me comparado negativamente com as mulheres da mídia e me sentir inadequada. Eu me perdoo por ter evitado me exercitar por insegurança com o meu corpo em movimento. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada do meu tom de voz e não expressá-la livremente. Eu me perdoo por ter negligenciado meu autocuidado e não me priorizar o suficiente. Eu me perdoo por ter me preocupado demais com a opinião de estranhos e não valorizar a minha própria perspectiva. Eu me perdoo por ter me sentido insegura sobre a minha intelectualidade e não reconhecer minhas habilidades intelectuais. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com o tamanho dos meus seios e não aceitá-los como são. Eu me perdoo por ter julgado minha própria postura corporal e não me permitir estar relaxada. Eu me perdoo por ter sido tão dura com as marcas de acne no meu rosto. Eu me perdoo por ter escondido minhas sardas por acreditar que elas não são bonitas. Eu me perdoo por ter me comparado negativamente com outras mulheres em termos de beleza. Eu me perdoo por ter evitado tirar fotos por insegurança com minha aparência. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada da minha voz e não valorizar o que ela expressa. Eu me perdoo por ter negligenciado os meus desejos e não me permitir expressar coisas novas. Eu me perdoo por ter me preocupado demais com a minha pele e não valorizar minhas outras qualidades. Eu me perdoo por ter me sentido insegura sobre minhas paixões e não seguir meus sonhos com confiança. Eu me perdoo por ter sido tão crítica com o tamanho dos meus pés e não apreciá-los como são. Eu me perdoo por ter julgado meu sorriso e não sorrir com mais frequência. Eu me perdoo por ter sido tão dura com minhas estrias e não aceitá-las como marcas da minha jornada. Eu me perdoo por ter escondido minhas mãos por acreditar que elas não são delicadas o suficiente. Eu me perdoo por ter me comparado negativamente com as outras mulheres em relação ao meu corpo. Eu me perdoo por ter evitado usar certas roupas por insegurança sobre o meu estilo. Eu me perdoo por ter me sentido envergonhada do meu cabelo natural e tentar mudá-lo constantemente. Eu me perdoo por ter negligenciado minhas emoções e não permitir que elas sejam expressas. Eu me perdoo por ter me preocupado demais com o envelhecimento e não abraçar as mudanças naturais. Eu me perdoo por ter me sentido insegura sobre minha inteligência e não reconhecer minhas habilidades intelectuais únicas. Eu me perdoo. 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 Eu me perdoo.
Eu me perdoo.